Não, mano. Por que você que botou não, mas... da Ctrl Z? Apião segura, pião, segura. Aí, ô, foi, foi essa corda aí, mano. Não tá tá quebrar meu carro, não. Você tá com o teu carro no portal, mano? O que nada, aconteceu? É logo. Apareceu um carro branco aqui explodiu meu carro, mano. Explodiu ah. meu bebê. Ah. Meu bebê. Tadinho dele. Meu bebê, galera. Eu, Eu que, vou ter que... Que... Nossa, no chão. Nossa, tá velho. lagando, velho. Vou ter que fazer outro. É, é os portal, mano, sério. Tipo, tirem ele. eles, eles em todos os lugares, mano. Como faz para tirar Cara, isso? sei lá, pega, bota em outro lugar, assim, só tira isso daqui. Todo mundo que botou portal, bota em, tipo, em um lugar nada a ver, assim, só pra... Sim, Porque, sim. nossa, mano, isso não é, esse portal tá na, na, não é do bem, mano. Tá lagando muito, cara. Ah, não, mano. A gente eu não, não dá pra resetar sem perder os carros, tá ligado? Meu já parou de jogar. Já. Já. O meu vão, tá de boa, vão. na verdade, Meu tá de boa também, vambora. Deixa eu ver. Bora, bora. Eu vou assim mesmo, só com dois, mesmo Não vou tomar mais. É, nada. galera, a gente tem que fazer uma. A gente tem uma corrida a ser feita. É, vamos a corrida. Só que eu não coloquei nem meus. meus... Bota os trustes, bota os trust. É rapidinho. Você é. tem que só setar daí a. Ó, só o carro do curo, velho. What the fuck? Ah, tá. Deixa bem, o meu, nossa, assim. Tô fazendo, é um avião, muito, mano, tô fazendo o bebê demais. Assim, eu não consigo recriar meu bebê. O que, que eu fiz, mano? Eu fiz uma panqueca. Que be... que é isso, chorei... mano? Eu chorei muito. Meu véi, Deus! O... O gente, eu eu fiz com o bebê, mano. Cara, o bebê amassou, mano. Ele é tipo que que um papel fizer? agora, mano. Olha que. Eu esmaguei o bebê, mano. <laughs> aqui nos carros, é, carros. Ele tem tipo duas faces, a, a parte de cima e de baixo. É, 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 é corrida mesmo, né? Tem que. Sim. É, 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 é corrida, mesmo, corrida, mas corrida mesmo. Vai ser certinho, tem vai ser tem certinho. curva também, beleza. O meu já tá, tá pronto, já. O meu é simples. Então, puxa tá ele pra Ruck. Tá o meu só tem uma caixa de som. Meu tá super merda. <laughs> meu, eu... Mano, o tá meu cara. tem tipo umas serras assim. e acabou. Era pra ter um bebê eu vou ainda, colar, mas... Eu vou colar o seu bebê no meu carro. Ah, eu ia fazer o cavalo menor, só que ele... Mano, o meu é um helicóptero, aqui, velho. O busto. O busto Man, de bar. Que ajuda o timo. <laughs> Pá, quebrou. Que triste. Ah, tá. Ah, mano, eu só queria uma coisa mais bonita. Aqui, é bom. Isso mesmo. solta Deixa eu ver o carro do terror. Tá louco. O meu... Oh, o meu tá lagando ainda. Que porra é essa? O meu parou, cara. Quer dizer, ele laga quando eu olho pro, pro outro lado. <laughs> é, os portais eu acho que bugou. Eu, eu não sei o que que eu reseto, mas eu vou, da, vou dar uns delete ali nos portal vamos ver se ajuda. Nossa, mano. Eu não esperava Isso esses foi? bichos, esses, esse resize funcionando com os bichos, cara. cara. é muito engraçado. Meu Deus, cara. Vem, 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 gente. Vamos. vamos corrida. Vou é bugar. Acho que... Deixa eu, deixa eu deixa puxar minha arma aqui. What the fuck? Minha... Que não vai colar nunca, mano. Colou. É, Tô preparado, galera. Olha meu carro aqui, ó. Não tem <laughs> oh, luz, não ó tem Olha o bebê nada. como tá grudado. <laughs> Quase estourou meu carro. O bebê! <laughs> o time pegou meu, meu bebê carro. e colou no carro dele. Meu bebê. meu bebê amassado. Vamos, venha. A história de Tinguinha. esse homem-ovo aqui. Ah, o é, ovo. é o pistacho. Tamo pronto, galera. Tamo pronto. Tira o pistacho. Tira o pistacho. Já tô dentro do meu carro. Vou deixar aqui a dinossauro. Vamos, galera. Todo mundo faz assim, ó. Entre em seus carros agora, oh, nesse oh, momento. Vou entrar, hein? Verifiquem Uou! se eles estão indo pra frente para pra trás. Meu tá. Ah, ah, tá. Beleza. Tô preparado Isso aqui. Estúdio. Calma, cuidado. Não, não usa muito thruster aí que vai dar merda. Calma aí, galera. Não vai. É Vamos cagar agora. Oh, Seguinte! A mina ali na frente. Pra... Não, a gente... Oh, não, não, tira o pistacho ali. O NPC, ele... Ele mor Ele trava o teu carro, se você Ele morde. Deixa ele eles morde. aí, ó, senão vai dar ele merda. Pneu, e furo. essas câmeras aí? As câmeras, você passa, você passa reto. Eu acho, acho que sim. Tenta aí, passar pela câmera rapidinho. Aí, beleza. Então, beleza. Alinhem-se, si, que é a primeira partida. Depois de muito tempo bugando as coisas, vai começar. <laughs> é hora do. Gnomos! É hora do duelo. Gnome é for Speed duelo. Underground 2. Pera aí, só Pô. fazer um bagulho. Meu Deus se do quiser, céu. Pode fazer índios aí, mano. Eu só vou. Mano, eu tô. só... A gente tem que esperar a dinossauro se preparar. E acho que tá olhando aí. Que a gente vai fazer isso aí. Ó, a gente pode fazer uma regra. Sempre pode usar turbo ou a gente só usa na hora do pulo? Ah, acho que sendo ah, que consegui, velho. Ah, é, então, é que se usar a turbo muito, o cara vai bater, não vai conseguir andar. Tá? É, é, o carro é, é. sai voando, assim. é, é por cima então, do curo que tem não, tipo 10. Na do pulo, só, só na hora do pulo, pulo. senão vai dar merda. O carro do couro é um avião, mano. Tá bom, só na hora do pulo, então. Peraí. Só, só, <laughs> só pode usar quando tiver em cima da parada brilhante que tem lá. Beleza? Beleza. Vai, vai, preparados, tá. galera? Pera, Pera aí. aí. Entra em só seus só carros. Fazer... Ah, beleza. Não que ah, é, vamos mostrar os carros então. Bonitamente. Carro do curo aqui com um helicóptero carro. Uma... O André tem uma vaiana na frente. Meu carro é o carro da vaiana de plástico com duas serras. Meu e... O tio é. é o carro do neném amassado, roubado. E o carro dos... do Terror é o super chavoso aqui com, com som que azul é mais... e Marcos. monta. Cara, eu vou montar esse bicho aqui no meu carro. Você aqui. tinha que colocar uma Juliette no teu carro, velho. Né? Não, você não, não, tio, mas esse mano. é NPC, cara. Ele vai bugar tudo, cara. Na moral, Nossa, não deixa ele é não. Agora, já tô no carro, hein? Eu também tô, vamos, vamos. Deixa, vamos. deixa ele aqui, C ó. Beleza, vamos vai lá então. Comece, vai, a com começar a a corrida, é vai começar a corrida, vai começar a corrida. e Estão né? preparados? Vai. Ó, a, a dinossauro vai fazer uma contagem até, até já. É um, dois, três. No já vocês aceleram. Beleza. Três. Dois, um. Já! Ah! Meu Deus. Ó, contra é a visão de fora, viu? Se vocês não estão com a visão de fora. Acho que todo não. mundo tá, né? Porque senão não dá eu nem corto. pra ir. Eu tô, eu tô. Uh, uh Timo, não me faz... Vo... Não, não me faz cair, não. Olha lá, olha lá, lá, Nossa, eu tô em terceiro, mano. Caraca. Ah, tá. Tchau, Aí, ó. Olha o turbo, olha o turbo, olha o turbo. As uh, oh. não, você bateu em mim. Oh. Ah. O Timo me fez voar. Oh. Ah. Dizer, me fez sair eu sair me da acidentei, da o Timo então, cagou oh. tudo, mano. Eu tô Nossa. perdido. O Timo me f... fez sair da mano, pista. O Timo fez meu carro voar e me matou, mano. Eu acertei o pulo, eu acertei o pulo. Timo, você me fez morrer. <laughs> eu, me fe... eu, tipo, literalmente bati e morri, assim, meu cara. Carro tá... Eu acertei, nossa, eu acertei o pulo. meu carro? Eu acertei o pulo também. Gente, meu carro sumiu meu literalmente, carro assim. Longe, mano. Eu morri no tô... meio da, da briga, assim, mas eu tô, eu tô seguindo. Tô nossa, meu carro tá lá longe, mano. Eu, tô pra onde seguindo, eu, vou? Né? eu nem sei mais também. Meu Depois o pulo, você passa o túnel. Meu ah, então, Deus. Eu vou ganhar? Será que Kuro vai ganhar? Eu tava Não em vai, primeiro time, me, né? me deu uma rasteira voadora. É, a o cara, o cara trapaceia, velho. Me bateu ali. Tima, bateu em todo mundo, como, mano. Como que mudou o, o, a visão? Contro. É control. Tava de primeira pessoa com esse rage aí? Não, não, ah, não. Não dá, tá, mano, não dá, mano. Ah, mas ah, eu não sei onde Cê tá. contramão. Mano, já, <laughs> já Vamos por recomeçar. Olha eles voltando. Eu acho que a gente Aê! vê. Uh! <risos> <risos> <Nossa>. <risos> Ele matou. -se. Isso é por ter me matado! <laughs> Calma, galera, ó. Eu acho que a gente vai fazer um round 2 porque esse tudo. As... Alguém ganhou, é, eu alguém conseguiu, eu tipo. Perdi, não, o Timo é... tá, o Timo ganhou chegar, o primeiro round, morria. beleza. Ah. Assim, ó, o primeiro que, eu, eu, eu che que eu, eu. chegar a duas venc vencidas ganha. Então se o Timo ganhar essa, tá, a gente ganha mais pra uma. Aqui já. Calma é, aí, eu só eu Pô, não é melhor, nada... tipo assim, uma, tre... Tipo, umas três voltas? Cara, gente Olha, tem, eu, é, eu, eu vou... não consegui completar nenhuma volta, pra ser sincero, é, mano. As duas pra... Tá, essa, tipo... essa foi um teste, então vamos fazer agora uma que tá, vale tá ah, beleza. Três, três, voltas, três voltas, beleza? Então, ó. Mas, Primeiro cara, seguinte, na hora que forem usar o turbo, mano. Cuidado, mano. Porque, tipo, <laughs> o timo <laughs> me deu uma empurradinha pro lado. Daí, nisso que ele me empurrou, eu dei o turbo e fui de pro cogumelo, eu morri no cogumelo. O que acontece quando morre? O que a gente faz? Volta pro. Ó, não vou pode. Assim, ó, ó, se vai morrer, carro, tem que achar o carro voando, mas não pode mexer o carro com a PsyGun, beleza? Sim, Beleza. Tá bom. Vamos lá. Segundo round. Vai. Timo, tira e para. Tá não bem. é hora de botar. Esse negócio quebra, viu, mano? Cuidado. Tá dando. Tá, tá. Tamo esperando você. Vamos, Timo. Você não destravou ele, eu ali? acho, cara. Travei. Cê, cê, ah, eu acho que não Você não ver. destravou. Daí você vai ficar pra parado. Travei. Aí. Vai, hein? Vamos lá. Um Preparados? Time. Tô pronto. 3, 2, 1. Já! Ah, vocês <laughs> <laughs> ah, <laughs> vão <laughs> me <maden> <laughs> Não! Não! <laughs> Eu vou pegar merda, sai do meio. Desgraçado. Ah, e é assim? Você é. me sabotou. Você me sabotou. Quero ver, velho. Bate lá. não, velho. Meu Deus do céu. Vamos cavalgar de novo, que merda é essa? Ih, bate no time, bate no time. Foda o time, roda o time. Uh, mano, eu fiz o um pulo uou, no time. Consegui. Eita, pô. Eu fiz o um pulo muito. Nossa, muito nossa mano. mano. Nossa, eu dei um puta mortal. Eu hoje. quase morri no pulo, eu quase morri. Ai, tô ai, indo. Ah, o Terra tá na minha frente ainda. Ô, o túnel, o oh, túnel, mano. Eu tô nossa, no túnel. Nossa, é muito que a speed, mano. É, Tem, é, bavela, é, o, é, um, é, é É, é, happy wheels aqui, happy é três voltas mesmo? Hot Wheels! Tá? Quantas voltas é? É... é, é três, nós falamos? Sim. Que vai Pode três ser três, então. Ai, então ai, tô a eita, tê. Tê, eita! Tê. Tô ah tá Sim, se entrando do meu carro! Vou conseguir ainda, fi! Mano, eu tinha feito o voo perfeito, eu rodei, velho. Voltei lá no começo, eu vou fazer o minha tipo, primeira não volta. Ah, não, não, volta não, não. Ó, eu fiz a primeira volta, eu fiz a primeira volta eu já. Eu fiz a primeira também! Ixi, isso é Nossa, tá louco, tá louco! Eu, eu não sei que, eu no... qual posição eu tô. Sai do meio, desgraçado, sai do meio, desgraçado. Sai, sai. O Timo, <laughs> o que é Timo? já passei um. Timo, o Timo te passou, time? Cazão, é você. Casa, não! É pro... Casa! Nossa! O... Au, eu, per... eu levo mó Ai. dano aí! Ah, Olha, tá eu conseguindo, aí. Meu Deus! Que Nossa, você caiu em é pé! Que... NOOOOOO! Eu passei no meio do bagulho. O Kuro morreu, mano! Eu, vendo eu fazer vi fazer o corpo esposo. do Kuro saindo voando! Eu morri, Mas eu calma aí, não, o, timo, é o Timo! Só eu e você agora, hein? Caso. Ah, meu Deus! O Timo ele morreu, é. mano? Eu não tô mais vendo ele. Eu não sei se ele tá eu na minha frente não. ou tá ele atrás tá de pra mim. Ele tá atrás! Ah, então eu tô, na... eu tô em primeiro, você eu... tá aqui chegando na co. Eu tô Ih, na sua bunda! Ih! Ih! Cuidado com o nitro aí, hein? Ai ah, meu Deus, Aí meu Deus. Aí, meu Deus. Sua... Ah, não, é só naquela. Tá comida. contra a mão, tá na contramão. Que que é isso? Eu tô louco. Que, que que é isso? Eu caí ali um pouquinho. Que que é isso? Tá na segunda Michael volta. Michael Douglas. Eu tô na última volta, é. hein, galera. Eu tô na segunda. Tô na última como volta já, hein? Kuro tá na última. Perdi não. Cura velho. Tô na última, né? Tô na última. É, eu lembro <laughs> que a gente ia pass... vocês dois tinham passado aí o Terror mesmo. Não, mas na última. Mas última daí, como assim? Eu não consigo, velho. Aquela hora, volta que, é a terceira. Cura, aquela hora terceira que você volta. bateu ali e morreu ali, você Ué? tava tipo numa, na frente da gente? Meu Deus, Não, mano. Eu tava na segunda volta, da porra, mano. Meu carro <laughs> prendeu! Meu carro prendeu! Ué, então? Ah, só são ar, três voltas só. Tá muito confuso. Eu, tô eu bem, acho que prendeu tinha prendeu que ter arma, mano. Eu tô na, eu tô eu tô na marcha é. ré. armas. Ah, meu Jesus. Aí vai... Mano, meu carro prendeu muito Olha no nitrinho, desgraçado! Ah, tá usando nitrinho? Olha lá, eu, eu fiquei um todo 3... retardado e... e segundo! Fora. Ah, mano, eu prendi na placa, velho. Ah, continua, véi. Eu prendi Nossa, muito que feio que... na placa, velho. Quem viu, viu. O <laughs> que aconteceu? É, eu Alguém cheguei... Ganhou, eu fiquei já? em segundo, eu fiz três voltas. E eu acho que o Kuro já tinha feito, feito... Eu tô três chegando? Votos, não, o Kuro não é possível. <laughs> não, não, o Kuro não, não tem como ele ter feito três voltas. Véi. Eu atropelei o bebê. Não, mano. é que é, no, logo no começo ele foi e a gente ficou, tá ligado? Sei lá. Ah, sim, ah não, tá... esse foi na outra partida, não? É, não, isso foi na eu... primeira. Eu fiz a primeira volta antes de todo mundo. E eu tô pra lá. Eu sei que eu atropelei um bebê. Mano, como eu tô, velho. Eu tô fazendo ah. bagulho de novo, mas eu já terminei. Bate em mim aqui, mano. <laughs> eu me perdi porque eu buguei na placa, velho. Calma, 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 calma. Ah, não, Bora ah, fazer bate-bate que... agora, mano? Não, olha como eu tô. Bate em mim então aqui, ó. Ô, Pô, meu, carro, meu carro tá bugado. Eu tenho uma ideia pra próxima pra, pra corrida. Já, já que a gente não conseguiu nem saber quem, quem ganhou <laughs> direito, a Porque gente pode ir é, naquele mapa eu que eu... tem tipo. Um, que é quadrado tem um pulo, e fazer tipo bate-bate. Como, como, quando você bate o carro, você leva dano. O último a sobreviver Isso. ganha. Eu acho que vai ficar mais, inter... mais interessante. Então... Ele explode, né? Daí, é, só, daí você não bota bomba, você bota tipo coisas pra bater. É que o carro em si por si só, já explode, não é? Não, não, esse carro é indestrutível. Tá mas então, ah, você não foi dar para bomba um de vida lá nos objetos? Mas ou no esse carro, carro, não, não no carro, é só os objetos que você coloca em volta, tá ligado? Ah, taça tá, é. Tipo truster, se alguém tiver dar um tiro no seu truster ele quebra. Mas ó, essa foi a primeira corrida do Nossa, do negócio. Do... Do... Esse foi é o. corrida louca, eu pensei é na corrida maluca que aí tinha... Esse foi o Gnome Pegue for um Speed 2 Underground. Ah, eu vi isso. Cara. <laughs> ó, de acordo com o que eu entendi, Kuro chegou em primeiro, eu cheguei em segundo e depois. Não sei, mano. Eu tava junto com o Kuro, tipo, boa parte ali, velho. Tá perdida essa porra. Aqui. Todo, mano, mundo poção, então. todo mundo vai tomar poção, então. Todo mundo. Vem, vem, vem o perninha de chegada né? que a dinossauro vai fazer umas poções. Eu gnomo... acho que a gente tem que fazer de novo, tá velho. Você que tá pirando aí. Tipo. A gente vai fazer o Gnomo fazer as poções pra gente. E Daí a gente vai, vai, vai tomar e depois a gente vai fazer o Destruction Derby. No próximo vídeo. Mas, ó, preciso. Nossa, eu sabe. preciso. Eu preciso de. Do negócio. Aqui, ó. Alchemy Table. Ó, essa aqui é uma. Alchemy Table. Isso que é uma Deixa mesa Deixa eu alquimia. ver se funciona aqui, ó. Legal. Saiu uma coisa aí? Uh! Tá. Saiu? Saiu eu sai. vou fazer uma pra cada um. Eu tô apertando randômico aqui. Beleza. Na verdade, beleza. Só, só precisa ter que ter o gnomo fazendo aqui, ó. Esse aqui, ó. Vai lá, gnomo. Tem o gnomo fazendo. Ele que vai fazer as poções. Faz ó, aí, Esse gnomo, aqui da poção. Beneficium Auratus, Veneno, Osium, Tomius, Ciron. Não, tem que encher, mano. Tem que encher aqui, ó. Pronto. Não parece P muito tira esse boa. daí parece muito boa, realmente. Isso aqui vai ser também um montão de coisa louca. Tô, tô clicando randômico na parada. Ah, você tá só juntando, tô aí. Tô só juntando, mano, porque é o gnomo tá que tá fazendo. Que sair, é Não é que eu, que mano. o é Vanessauro aqui, galera. Aí. Cada um ah. seleciona uma pra tomar. Não aperta aí no negócio. Que que só pega. Vai levar a pra cá, eu quero gente. essa rosa aqui. Calma aí. Acho que. Qual que é a minha? Essa aqui? Peguem ela na mão e deixa ah, eu pertinho. Vou essa aqui que tá no chão. Isso, quando eu falar já, você vou... bota no chão, quando eu falar já, você aperta E pra tomar. Eu vou pôr em cima da mesa aqui, ó. Vou beber daqui mesmo. Estão tá. preparados? Ah. Tô. 3, eu... 2, 1! Oh! Você sumiram! É invisível. Cê, a gente uh? sumiu! E... Ué? O senhor tá invisível também, tá todo mundo invisível! Tá é. todo mundo invisível pra <laughs> que mim! É essa? Não, que, que é essa? isso, mano? Ninguém mais tá vendo preto e branco? <laughs> eu tô Não, eu de... tô de boa. Eu, tô eu, tô tá de de eu, eu, eu levei 5 de dano e foi isso, fiquei invisível. Eu levei dois de dano e fiquei invisível. <laughs> que porcaria de poção, mano. É que isso, hein, Gnomo? O que é isso? Que que é, Ai, isso? apareceu já. Você tá achando que é assim que faz ah. as coisas, Gnomo? Eu Deus, não tô não com super pulo, olha aqui. Seria uma pena se você ficasse bem gordinho. Olha, eu tô com super pulo, galera. Olha, tá vendo guarda-chuva, mano. <laughs> o Gnomo está expandindo para, para nos ajudar. <laughs> Ele vai voar. Ele vai, ele vida. tá ele crescendo, vida. mano, ele tá crescendo, isso, mano. mano. Ele tá virando uma Spinner, velho. Tá virando ser <laughs> Opa! Não, então, não... Tá aquele espião que você é compra <laughs> Quero Que uma nave, olha só. Blade. Um... Gente, Beyblade! Você... Alguém trava ele pra aumentar isso aqui com bastante força. Ele tá muito feliz, mano. Olha a cara dele, ele tá tipo... Ah! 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 Tá crescendo. Ah! <laughs> gente... Que porra é essa, velho? What the fuck? O que você tem a luz dizer <mega> sobre isso? Ah! <risos> <risos> Nossa, ganhou um moi! Ô louco, mano! Nossa, vocês não, velho! O que acontece se eu deixar sabe, tipo zero, é, mano? Ah, ele não faz nada. Eu queria deixar menos. Eu default. vou, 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 vou arrastar. Vou puxar um bagulho aqui. Tem algo errado acontecendo. mais nada. What <laughs> the fuck? Mano, olha essa cara, velho. Que What? P... Nossa! <laughs> que merda é essa? Gente, mano. que tá acontecendo? Cara, isso tá pesado, mano. Que isso, velho. Mano, virou. Mano, ela virou um aquele bicho do Avatar, tá ligado? Né? Que merda é? Galera, esse aqui são nossos seres extraterrestres que vieram Nossa. de outro planeta. <laughs> Nossa! Eita porra <laughs> Cabeçona! Ah, meu Deus do céu! Quem vai levar para tá Galera, esse foi então <laughs> mais uma linda, maravilhosa, gnome underground. Esse aqui é, é o que ocorreu no final. É, não sei muito bem o que, que é. Né? E a, no próximo, provavelmente, a gente vai fazer um Destruction Derby, que vai ser um pouquinho mais entendível. E eu espero que vocês tenham gostado. Tá, bom! É, tá. <laughs> Porra! Fui tirar uma print mó bonita ali. Nossa. E é isso. Falou! Falou! <laughs>